Uma segunda, com cara de domingo, a família toda veio à Arena Sorocaba para assistir o time da casa enfrentar o Corinthians no primeiro jogo da final da Liga Nacional. Antes da bola rolar, que tal tirar uma foto com o troféu da Liga, hein? Ou fingir que é um dos jogadores do Sorocaba. Já na arquibancada, a animação tomava conta de todos. Silêncio mesmo, só na hora de homenagear as vítimas da tragédia que uniu o Brasil e o mundo. Os jogadores também homenagearam o time da Chapecoense e os jornalistas com a faixa Força Chape. Falcão e Índio ainda vestiram a camisa do time catarinense. Tristeza de lado e depois da justa homenagem, hora do jogo. E com o apito do juiz, o que se viu foi uma partida corrida, com duas equipes se doando dentro de quadra. Ataque dos dois lados, boas defesas dos dois goleiros. Uma disputa de perder o fôlego. O gol só saiu mesmo no finalzinho do primeiro tempo, com um charuto. Rodrigo também deixou o dele. Não tem nada a ganhar, a gente sabe que a equipe deles é muito forte. No jogo do Paulista, a gente também abriu 2-0 aqui e acabou sofrendo a virada no segundo tempo. Mas hoje a gente não vai deixar acontecer isso. Mas não foi isso que aconteceu dentro de quadra. Mesmo no ataque, o time de Sorocaba viu o Corinthians reagir. Aos 9 minutos do segundo tempo, Rocha balançou as redes e descontou 2-1. Quando faltavam 8 minutos para o fim do jogo, Leandro Lino foi expulso pelo segundo cartão amarelo. Mas nem isso fez o time paulistano desistir da partida. Muito pelo contrário, parece que isso foi combustível para conseguir o empate que veio com Davis. Faltando apenas 7 segundos, isso mesmo, 7 segundos para acabar o jogo, Índio arriscou o chute de longe e levou a torcida corintiana ao delírio. Não tem hora errada, o nosso time é campeão do mundo por causa disso. Nós temos o maior treinador do mundo, nós temos uma equipe experiente. Quem define a hora certa ou errada é a gente. Quantas vezes, lá no Mundial, nós ganhamos do Barcelona no goleiro Linha. Se a gente erra, poderia ser a hora errada, mas foi a hora certa. Se vocês lembrarem, nós fizemos um gol contra o Barcelona, faltava 6 segundos também. Então, eu acredito que não era necessário. A gente poderia ter ficado um pouquinho mais com a bola, mas infelizmente acabou que a confiança que eles construíram durante todo o ano acabou prevalecendo hoje mais uma vez. Agora a gente tem que trabalhar uma semana aí, corrigir os erros, recuperar todo mundo aí que está machucado, está sentindo alguma dor, para a gente fazer um grande jogo e ter a chance de jogar o terceiro jogo. Então eu acho que nós voltamos melhor, mais concentrados, não ganhamos nada ainda. A gente respeita muito a equipe de Sorocaba. Lá tem jogadores acostumados a decisões, mas nós demos um passo importantíssimo. E o principal é ter a cabeça no lugar, a cabeça boa, entrar segunda-feira acima de 100% do nosso limite. A gente tem a perda do Lino, que é um jogador que está sendo muito importante para nós. Mas a gente tem a força do nosso grupo todo. O Rafa, o Marcelo Paulista, o Folha, que hoje não entrou, que é fundamental também. O Douglas, que não entrou também. O Careca, o Luiz, que ficou lá. Todo mundo tem a sua importância e já teve a oportunidade de mostrar e conseguiu mostrar, conseguiu provar que pode ajudar também na segunda-feira. Com a vantagem desta vitória, se vencer o próximo jogo, no dia 12 de dezembro, que acontece no Parque São Jorge, o Corinthians conquistará o título inédito de campeão nacional. Eu já peço agora o apoio dessa fiel torcida maravilhosa no Parque São Jorge, que cante do primeiro ao último minuto. Nós vamos lutar muito em busca desse tão sonhado título. Eu acho que ele vai chegar. Papai do céu vai ajudar a gente.